foi, Emília? Tá cansado de tomar gol? Não. Por que tá olhando com essa cara? É a primeira vez na vida que vejo duas sereias. Quando eu te conheci, me vieram tão tristes. Tem razão, Emília. Tempos tão estranhos. Ai, Emílio, você já gastou muito meu pai. Agora eu quero ele um pouco pra mim. Bom, Emílio, agora você vai brincar comigo. Como eu não tenho filho, não vai ter ciumeira nenhuma. Mas você é muito bonita. E logo vai casar e ter filhos. Vem jogar bola comigo.